Capítulo 5 E quando alguma pessoa pecar, ouvindo uma voz de blasfêmia de que for testemunha, seja que o viu ou que o soube, se o não denunciar, então levará a sua iniquidade. Ou quando alguma pessoa tocar em alguma coisa imunda, seja corpo morto de besta fera imunda, seja corpo morto de animal imundo, seja corpo morto de réptil imundo, Ainda que lhe fosse oculto, contudo, será ele imundo e culpado. Ou quando tocar a imundícia de um homem, seja qual for a sua imundícia, com que se faça imundo, e lhe for oculto, e o souber depois será culpado ou quando alguma pessoa jurar pronunciando temerariamente com os seus lábios para fazer mal ou para fazer bem, em tudo o que o homem pronuncia temerariamente com juramento e lhe for oculto e o souber depois, culpado será numa destas coisas. Será pois que, culpado sendo numa destas coisas, confessará aquilo em que pecou e a sua expiação trará ao Senhor pelo seu pecado que pecou uma fêmea de gado miúdo, uma cordeira ou uma cabrinha pelo pecado, assim o um sacerdote por ela fará a expiação do seu pecado. Mas se a sua mão não alcançar o que bastar para gado miúdo, então trará em expiação da culpa que cometeu ao Senhor duas rolas ou dois pombinhos, um para a expiação do pecado e outro para o holocausto, e o trará ao sacerdote, o qual primeiro oferecerá aquele que é para a expiação do pecado, e com a sua unha lhe fenderá a cabeça junto ao pescoço, mas não o partirá. E do sangue da expiação do pecado espargirá sobre a parede do altar, porém o que subjar daquele sangue espremer-se à base do altar, a expiação do pecado é. E do outro fará o conforme o costume, assim o sacerdote por ela fará a expiação do seu pecado que pecou, e lhe será perdoado. Porém se a sua mão não alcançar duas rolas ou dois pombinhos, então aquele que pecou trará pela sua oferta a décima parte de um efa de flor de farinha para a expiação do pecado. Não deitará sobre ela azeite, nem lhe porá em cima o incenso, porquanto é a expiação do pecado. E a trará ao sacerdote, e o sacerdote dela tomará o seu punho cheio por seu memorial, e a queimará sobre o altar, em cima das ofertas queimadas do Senhor. A expiação de pecado é. Assim o sacerdote por ela fará a expiação do seu pecado, que pecou em alguma destas coisas, e lhe será perdoado. E o resto será do sacerdote como a oferta de manjares. E falou o Senhor a Moisés dizendo: quando alguma pessoa cometer uma transgressão e pecar por ignorância das coisas sagradas do Senhor, então trará ao Senhor por expiação um carneiro sem mancha do rebanho, conforme a tua estimação em ciclos de prata, segundo o ciclo do santuário para expiação da culpa. Assim restituirá o que ele tirou das coisas sagradas, e ainda demais acrescentará o seu quinto e o dará ao sacerdote, assim o sacerdote, com o carneiro da expiação, fará a expiação por ela e ser-lhe perdoado o pecado. E se alguma pessoa pecar e fizer contra algum de todos os mandamentos do Senhor o que se não deve fazer, ainda que o não soubesse, contudo, será ela culpada e levará a sua iniquidade. E trará ao sacerdote um carneiro sem mancha do rebanho conforme a tua estimação para a expiação da culpa e o sacerdote por ela fará a expiação do seu erro em que errou sem saber e lhe será perdoado a expiação de culpa é certamente se fez culpada ao senhor.